Dos anos 70 para estar incluído nessa roda aqui. Hoje o Estúdio Móvel se dedica ao movimento Black Hill e o grupo que leva o nome do movimento acaba de lançar o seu mais recente CD, o Supernova Samba Funk. Aqui nessa roda, dois ilustres representantes, William Magalhães e o Jander Magalhães, filhos do Merdão Magalhães, que é o fundador do grupo e que está aqui com a gente presente em energia e tecnologia. O pai de vocês tocava sax, você toca teclado, você toca percussão, a família toda musical. Começou já com meu avô, né, que era baterista, né, e minha mãe também, cantora, minha avó, pianista. Em 7 gerações de músicos na família, ainda tem a parte do samba também, o meu tio avô, né, o Silas de Oliveira, que é compositor do samba enredo, considerado o maior samba enredo de todos os tempos, que é o Aquarela Brasileira. Contava para todo mundo aí do disco novo, né? O quinto. Quinto disco. Já tem várias compilações, mas de carreira mesmo é o quinto disco, né? Vocês lançaram primeiro na Inglaterra? Na realidade, curioso, né? Porque a banda Black Hill, de uma certa forma, ela é um pouco mais conhecida na Inglaterra, Japão, Estados Unidos, do que aqui no Brasil. Assim, ela teve o seu ápice aqui na década de 70, né? Com a abertura da novela Locomotivas, né, a música Maria Fumaça, né. Logo a banda começou a ser cultuada por vários DJs e passou a entrar no cenário da Inglaterra, assim, Londres principalmente, né, influenciando algumas bandas, né, como Jamiroquai, né. Somos todos presas fáceis quando o bicho pega e a força bruta se revela. Quietos, manos, sabem da América do Sul. Quietos, manos, pertem da América do Sul. Caetano Veloso, Gilberto Gil, Elza Soares, Mano Brown, Seu Jorge, Chico César. E uma galera internacional também, o pessoal do Infamous Mob, né, banda que fundou o Mob Deep, e o rapper francês Pyroman. Então, quer dizer, é um disco que tem uma maioria de participação, né, de artistas brasileiros, mas tem os artistas internacionais também. Todo mundo prestigiando esse momento Supernova Samba Funk, que é o título do disco. E é interessante que esses convidados aí, eles têm uma relação com a banda, né? O Caetano, por exemplo, a gente pode falar dele, ele gravou um disco com a Black Hill. E quando o Caetano lançou aquela compilação da carreira dele, né? Obras completas, né? Aquela caixa maravilhosa do Caetano que está esgotada, inclusive. Ele dizia que esse disco que ele gravou com Black Hill, apesar de não ser o mais popular, o mais conhecido, estava entre os prediletos dele, né? Meu pai era muito amigo do Caetano, como era amigo do Gil também, tocava. E aí acabaram fazendo um show juntos. Era a banda Black Hill apresentando uma faixa instrumental, enquanto o Caetano ia lá, trocava de roupa e vinha e cantava uma música com a banda Black Hill, com releitura da banda Black Hill. O Charles Galvão que descobriu nos porões lá da RCA, né? A gravação e resolveu transformar num disco, remasterizou, e um disco é maravilhoso, é um show ao vivo, mas com todo aquele clima da década do de 70. Do baile, né? Do baile de gafieira. Era no Teatro João Caetano, então, quer dizer, toda uma condição, assim, bacana, né, pro disco acontecer, e o Caetano
Amo esse projeto. Aliás, é um dos projetos que a gente está querendo também fazer, né? O Bicho Baile Show com o Caetano Veloso, né? Vamos falar de um por um dessas participações do CD novo? Porque o Gilberto Gil, por exemplo, você tocou com ele, né? Você era um garoto, você devia ser mais novo que o seu irmão aqui. Você tinha o quê? 18 anos? Tinha 18 anos quando eu comecei a tocar com o Gilberto Gil. Meu pai já tinha morrido já, né? Já há 10 anos, mais ou menos. E ele tocou com o Gil também, né? Aliás, fez gravações antológicas, se eu quiser falar com Deus, e várias gravações palco. Fiquei tocando com o Gil durante 6, 7 anos. Foi aí que eu comecei a pensar, idealizar a volta da banda Black Hill, porque nessas viagens eu comecei a perceber o valor cultural que as pessoas davam à banda Black Hill lá fora, o valor musical, né? Porque a banda Black Hill tinha essa coisa antropofágica de misturar o funk que estava acontecendo nos bares da década de 70 com o samba, com o baião, com os ritmos brasileiros. E isso foi uma coisa que teve um reconhecimento, assim, a princípio maior do que a própria Tropicália. O último disco da banda Black Hill, na fase do meu pai, tem uma composição dele, que chama Saci Pererê, que deu o título ao disco também. Essa sua relação com o Gil, de tocar na banda dele, além do reconhecimento afetivo, eu tenho que acrescentar aqui que, como exímio músico, né, assim, um tecladista fantástico e também maestro, assim, foi um privilégio para os dois, né? Para o Gil, para você, uma troca, imagino. Não, para mim foi uma troca muito maior, assim, porque o Gil já era, quando eu comecei a tocar com ele, ele já era o grande Gilberto Gil. Foi um cara que teve um carinho muito especial com meu pai, mas comigo especialmente, me adotou ele como um filho, né? Tá rendendo frutos até hoje, até né? Até hoje. Porque ele tá presente no disco, assim como figuras como a Elza Soares. Ai, ah, oh, oh, opa, opa, opa. Mas que não, sai da minha frente, eu quero passar. Olha, era um grupinho. Eu acho assim que a aproximação de todos esses artistas, de uma certa forma, é um carinho com a história da banda Black Hill. E essa história da música brasileira, né? Porque a banda Black Hill tinha essa coisa, essa matriz americana, né? Do funk soul da década de 70. Mas todo mundo conseguiu reconhecer isso, não só aqui como lá fora, como um som antropofágico, uma nova sonoridade que colocava o Brasil dentro desse nível internacional. Então todo mundo tem um carinho, um respeito muito grande por esse trabalho, por essa mistura da banda Black Hill, por esse caldeirão que a banda Black Hill criou. Ainda falando das participações, porque são relações que têm muita história, né, com a Black Hill, eu lembrei aqui dele, do Mano Brown, né, que eu, quando encontrei você pela primeira vez aqui no Estúdio Móvel, no Rio de Janeiro, você estava participando do projeto Black to Black, e o Mano Brown com Racionais, vocês tocavam juntos, né, dividiam um palco. Não só tocávamos juntos, como tá para sair um disco dele também, um disco que ele vai fazer, banda Black Hill, Mano Brown. Que foi, esse projeto durou 8 anos de composição, quer dizer, eu já estava com umas composições, aí o Brau chegou, compusemos coisas juntos, então resultou em 34 músicas, 34 títulos. Tem esse lado da banda Black Hill que é mais se contemporizando, né, criando esse diálogo com o rap hoje em dia, e tem esse lado mais funk Brasil que ela faz com os outros artistas. Então, Mano Brown foi um cara que muito importante dentro desse processo, investiu trabalho, composição,
E tá aí. Para os pés, dentro dos dois deles, Black Dog, Bunga, Bujabá, Osama, Satã, Ocaica, Talibã, Iraque, Vietnã, quantos dói, quantos dói, bota pros, pros clã, e eu já tô de manhã, dog, o Pelé, os Rocã, pé de boca, pé frio, os seis é meia de lã, e o Pantia, de maçã, da pergunta suave, separante na nave, sou crioulo, sou chave, e elas gostam assim, fumando sozinho, sabe, tem vários por mim. Quadrados, quadrinhos, vixe, o boi azedou, abandonaram um beijão, pularam por amigão. Só se for o bar de várias molecas de cacarai, catabata, na sopa a gente é o que é. O que não tem a lave, bom, quando o bom ladrão quer, se não taxa de vermelho e caço. Eu diria que a banda Black Hill hoje em dia ela é um patrimônio nacional, acho que da música negra de uma forma geral, entendeu? Minha vida por um triste, quero ser seu Superman, seja minha luz, vem.